Tem sido aqui um programa muito diversificado, tem se destinado sobretudo ao público mais jovem, aos jovens e jovens adultos do município da Moita, que também aqui tem uma oportunidade de poder aproveitar esta oferta diversificada e que vai, estamos em querer muito de encontro também aos interesses, o que motiva este público mais jovem a também participar e estar ativo e interessado naquilo que são as propostas que nós vamos tendo em conjunto com o Gabinete da Juventude, que tem aqui em conjunto também com um conjunto de parceiros, associações locais e também outras estruturas regionais que promovem e tentam fazer desta quinzena um verdadeiro espetáculo.